Ever since the day the portal network collapsed, stranding us in these realms, we have searched for a way home. Lost and alone in the dangerous labyrinth of fantastical worlds. Welcome to the lands of Fae. Portal is a chance for salvation. Uniting the lost survivors. Or leading us deeper into this nightmare. Nightingale, our beacon of hope. But beyond our reach. As long as we stand together, our journey will unite us. You, the Realm Walkers, are all that is left. Pessoal, esse trailer aqui, eu vou fazer questão, apesar de que eu tô sem tempo para poder fazer isso, mas eu vou fazer questão de pausar em alguns momentos para analisar mesmo, porque eu fiquei, assim, bem impressionado com o que eu vi aqui. É extremamente ambicioso, mas vamos lá. Você tem a imagem inicial de uma mulher andando. Olha aí, roupas vitorianas, tá vendo aqui? Da era vitoriana, ali na metade do... no finalzinho do século XVIII, já pro... do finalzinho do século XIX, já pro século XX, né? Era vitoriana, de muita prosperidade na Inglaterra, de industrialização e tal. Tá aqui, beleza. Você vê essa mulher andando com essa... Ih, caramba, me fugiu. Lampião, né? Vamos lá, vai... E aí, olha que legal isso. Pera aí. Olha que legal isso aqui. De repente, essa criatura se levanta na frente dela. Eu gostei muito, inclusive, do rosto dela. O tipo do rosto, o tipo do penteado, ficou bem fiel ao restante, né? Às vezes você... É muito comum a gente ver, hoje em dia... filmes, né, com artistas de hoje em dia tentando reprisar o que era na época, os cortes de cabelo e tal, mas alguma coisa sempre fica off. Às vezes eu não sei se é na pele, se é na nutrição, não sei. Mas olha que legal. De repente essa criatura aqui, com esse rosto estranhíssimo, esse olho. Isso daqui, inclusive, o olho tá brilhando, é o reflexo aqui do lampião. Se levanta. E tem essas asas de morcego aqui. E olha que legal. Isso eu achei tão interessante no design dessa criatura. Isso daqui é só uma parte da cabeça dela. É como se fosse um disfarce dessas borboletas e outros insetos que a gente vê na nossa própria vida, né? Nosso próprio planeta. E daí, olha essa bocarra abre. Como toda desgraça é pouca, de repente vem um monstro infinitamente maior atrás. E daí ela fala... Olha... Peraí. Olha isso aqui. Olha que incrível, muito bonito, né? Eu tenho quase certeza que isso daqui não é
Se bem que eles mostraram uma mensagem no início do trailer dizendo que era pré-alpha, a imagem que a gente está vendo é pré-alpha, e é a imagem real do jogo. Então se isso aqui for imagem real do jogo, meu Deus, tá incrível, tá de parabéns. Mas vamos lá, ela faz um comentário de que desde que o portal deu defeito, quebrou, eles não conseguem ter um certo controle de como é que eles vão fazer... para poder viajar, para poder utilizar essa tecnologia. Então, pelo que eu entendi, ela está tentando, eu acho que ela está tentando voltar para casa. Só que vai ser sempre um mistério o local que ela vai aparecer. E a gente vai sendo apresentado a vários mundos, vários universos diferentes. E aquela criaturinha que tá falando ali, né? Seja bem-vindo às terras da Fae, Lands of Fae, acho que é isso que ele fala. Eu não sei se ele é uma espécie de guru, de guia, que vai ajudar, né, os personagens a atravessar o portal, ou se simplesmente ele faz parte deste universo aqui que a gente chegou. Que a personagem chegou, melhor dizendo. E quando aparece isso aqui, eu já falei, não é possível, não pode ser. Isso daqui deve ser só uma cutscene. A gente não vai ficar atravessando universos, atravessando planetas e montando acampamento. Não pode ser. Esse jogo não vai dar essa liberdade. E aí tá aqui o portal funcionando novamente. Provavelmente toda vez que você cruza o portal... e chega numa realidade nova, num planeta novo, tipo No Man's Sky da vida. Você vai atrás de alguns recursos para poder fazer o portal funcionar novamente. Eu estou deduzindo isso. Inclusive os efeitos do portal, o próprio portal, lindo, né? Lindo. E aqui ela com, veja, armamento, roupa, tudo da era vitoriana. Não tem arma laser aqui não. E aí ela diz, cada portal é uma chance para a salvação. E olha onde é que ela sai. Ela sai já numa realidade muito parecida com a nossa, que a gente consegue, tipo, olhar para essa natureza e falar, pô, parece com a Terra. A não ser que você olhe para o céu, porque no céu tem um sol, tem uma lua e tem um outro astro, um outro planeta, outro satélite gigantesco ali colado. Assim, cientificamente, né, isso aqui é impossível. Não há possibilidade dessa proximidade aqui, mas suspensão de descrença aqui, um minuto, né, liberdade poética, isso aqui é muito massa. E olha que da hora. Eles andando aqui no rio e olha o tamanho desta aranha seguindo eles aqui. Aí você chega nessa parte. Outra pessoa, aí eu, opa, ou é um NPC, ou é um outro jogador. E aí você já vê que isso daqui é uma casa, é uma ferraria e ela está construindo alguma coisa. Ferreiro mesmo, o ofício de ferreiro. E aqui uma arma que eu estou pressupondo, nós vamos poder criar e fazer o crafting. E aparece isso aqui. Quando eu vi isso aqui eu não acreditei. Pera aí, a gente vai realmente fazer o mining, o crafting, vamos minerar, vamos ter a questão de fazer o ofício de lenhadores, nós vamos ter que cortar árvores, vamos ter que ir atrás de recursos e vamos construir esse tipo de cidade aqui nesse nível. Olha aqui, peraí. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Eu devia ter aberto esse trailer com outro programa, mas vamos lá. Olha que legal. Olha o tanto de coisa que dá para construir. Olha o progresso. Olha isso, gente. Olha. Postes de luz da era vitoriana.
Olha o tamanho dessas casas. Olha, isso daqui é uma cidadezinha. Isso aqui é uma mini vila. Imagine quantos jogadores não vão poder jogar para chegar num nível de construção com esse tipo de complexidade. E você chega numa realidade que tem gigantes. Gigantes. Ah, isso é muito bom. Isso é muito bom. Olha que maneiro. Você vai cortar a árvore e de repente a árvore é uma criatura e corre negada. Pernas pra que te quero. Muito bom. Olha essas criaturas, que interessante. Elas me lembraram um pouquinho, olhando bem rápido, um Silent Hill, né? Uma coisa mais terror. Ou que um cabeça de roda segurando um... Como é que é o nome disso aqui? Tem um nome isso aqui, eu esqueci agora. Esse daqui tem uma cabeça com... Parece que é uma pequena jaula, não é jaula, uma... Oh meu Deus, uma gaiola de passarinho com... Sei lá o que é isso aqui em cima, esse outro aqui, ó. Também tem um nome essa porcaria aqui, me esquecendo aqui agora. Mas olha que interessante. É, isso daqui já é um universo com umas criaturas completamente diferentes de todas as outras que a gente já viu. Tem até uma barreira aqui, ó. Isso aqui é muito comum, era muito usado para parar a cavalaria. A minha única dúvida é que, dependendo da realidade que você viaje, se todos os personagens, todos os jogadores vão vir da era vitoriana ou se alguns vão vir de uma era um pouquinho mais avançada. Não sei se eu estou falando besteira, mas essa arma aqui me parece um pouquinho mais avançada que as disponíveis na metade do século XVIII, metade do século XIX para o início do século XX. Mas olha que coisa interessante esse jogo aqui. E você sofre ataques. Aqui eles estão mostrando outros tipos de construções. Aqui você já está fazendo um moinho de vento, uma cúpula, né, bem famosa em construções de igrejas. Olha que interessante. Eu não sei se as construções vão mudar e as tecnologias vão mudar à medida que vocês vão pesquisando as coisas, ou vão chegando em outras realidades. E aqui os seres destruindo as nossas construções, que provavelmente, jogos desse tipo, você não tem tanta dificuldade para coletar recursos e construir, e em contrapartida também o jogo não faz com que seja extremamente difícil que as construções que você levante sejam destruídas. Eu honestamente prefiro que seja muito mais difícil construir e muito mais difícil para destruir, mas isso é uma preferência minha. E aqui a gente já está numa realidade muito mais evoluída. Como é que eu poderia chamar isso aqui? Isso aqui seria isso aqui acho que já seria um steampunk. Eu acho que é um steampunk essa realidadezinha aqui já. Ou talvez, veja, talvez isso aqui seja o mesmo lugar que a gente viu agora há pouco, tá vendo a construção? Só que depois de muito evoluir. Ou talvez aqui seja o famoso Nightingale, a tal da cidade Nightingale que eles estão tentando voltar, encontrar. E olha que interessante isso para confirmar o multiplayer. Muito bom, hein? Muito bom. Eu só espero que esse jogo não falhe miseravelmente em todas as propostas que ele está tentando trazer. Eu adoro os efeitos sonoros e o design, né, só dos sons desse jogo, tanto quanto o design visual que eles dão para as criaturas.
olha que interessante a cabeça dessa criatura com os chifres invertidos. E aqui, ó, a bocarra dela, os olhos, essa baba saindo dela aqui, que eu não sei se é um fogo etéreo. Muito bom, muito bom. Esse jogo é o seguinte, ele pode ser um jogo muito bom e inovador e que prenda a comunidade nele jogando muito tempo, como esse jogo pode de repente, como qualquer outro que quando é novidade, entope de gente e daqui a pouco todo mundo vai embora porque não tem mais nada para fazer. Isso tudo vai depender da imersão que as realidades desses reinos, né, desses planetas, desses universos trouxer. Se esse jogo, em outras palavras, se esse jogo, quando ele for lançado, o estado de profundidade dele for igual do No Man's Sky no lançamento, esse jogo não vai segurar muita gente. Se a questão do crafting, da mineração, da exploração, da inteligência artificial, da própria questão da viagem entre os portais, né, dos andarilhos dos reinados, como eles chamam, né, Realm Walkers, acho que é isso que o camarada fala no final. Se o propósito de construir cidades e assentamentos for realmente algo que tenha um significado, né, se o propósito for realmente respeitado e não for apenas, vamos construir por construir, na verdade, se não construir, tudo bem. Tudo isso, o que eu estou querendo dizer é, a mecânica desse jogo, o propósito que eles vão dar para a mecânica do jogo, a profundidade dos reinados e quem sabe alguma história, pode ser o grande resultado entre um jogo bem sucedido ou um fail muito grande. Não é mesmo, dona Amazon? Aquele jogo da Amazon, né? Todo mundo sabe de que jogo eu tô falando. Recorde, todo mundo jogando. De repente, bum! Todo mundo saiu, todo mundo abandonou. Então, esse é o problema. Tem que ficar de olho nisso. Eu tô torcendo para esse Nightingale ser um jogaço. Tô torcendo. Porque a ideia de você viajar por reinos diferentes e chegar em universos completamente diferentes com teus amigos e tal, e poder construir, não sei o quê. Bom, a gente tem um pouco disso no No Man's Sky. Mas o problema do No Man's Sky é que ainda existem coisinhas nele que precisam ser... O No Man's Sky está acrescentando conteúdo como eu nunca vi. E tudo gratuito, e acrescenta conteúdo, o jogo fica cada vez melhor. Mas ainda, devido ao tamanho da ambição do No Man's Sky, esse jogo ainda você encontra muitos espaços vazios. Esse jogo aqui, eu ouso dizer que possivelmente é tão ambicioso quanto No Man's Sky em um determinado aspecto. Então, tudo vai depender de como esse jogo vai ser entregue. Vou torcer, porque parece que vai ser um bom jogo. Principalmente se você jogar em co-op, né? Pessoal, eu tinha que trazer essa análise desse trailer, porque eu achei incrível. É ambicioso, vou repetir, extremamente ambicioso. Agora aguardemos para ver se vai funcionar ou não. Por enquanto é isso, um grande abraço para vocês, Deus abençoe e até o próximo vídeo.